Ao ocupar essa cadeira hoje pela primeira vez como ministra substituta, é um orgulho e também uma responsabilidade. E neste momento, perpassando a minha vida profissional como advogada e como professora, lembrando da minha paixão pelo direito e minha fidelidade à democracia, eu quero dizer que esse lugar onde estou não é só meu, não é só de uma pessoa. Este lugar e esta missão são, a um só tempo, resultado e ponto de partida de lutas históricas de grupos minorizados para vencer a herança estrutural de desigualdade de oportunidades que precisa ser superada em nossa nação. Nesse sentido de esforço e comprometimento coletivos para que eu esteja neste espaço de ministra do TSE na data de hoje, eu quero agradecer a todas as pessoas que colaboraram nessa conjunção de energias, me lembrando das pequeninas meninas negras de minha infância, na minha querida Taiobeiras. É de lá que eu trago o sonho de que podemos mais. O povo pobre, que resiste há século e luta pelo resgate de sua história, esperançando, senta-se comigo nesta cadeira.